E aí, meu povo querido, tudo bem? Tudo tranquilo? Hoje vamos ter aí uma aula um pouquinho diferente, né? Uma aula gravada. Eu tive um compromisso com a minha mãe, eu tenho, né, um compromisso com a minha mãe no dia de hoje. Ela tem aí uma consulta no INSS, né, que é uma perícia da perna que ela quebrou lá no mês de março. Ela tem uma perícia agora e eu vou levá-la, né? Então eu vou ficar ausente aí no dia de hoje. Mas, eu vou pedir para vocês aí pegarem a apostila ainda, volume 1, tá, galerinha? Sexto ano. Ainda peguem a apostila volume 1 para a gente começar a trabalhar. Eu vou pedir aqui a ajuda da nossa produção e aí produção, beleza? E aí vocês vão pegar a apostila de vocês e vão abrir lá na página de número. Estávamos lá nas telas, né? Dos palcos, beleza? Olhamos lá alguns vídeos, né? Estudamos lá sobre alguns vídeos do Jorge Meles, vimos lá algumas sessões dos irmãos Lumière, né? Tivemos lá também falamos alguma coisa também sobre o Charles Chaplin, né? Que criou lá o nosso queridíssimo Carlitos, beleza? Lembrar disso aí, né, sexto ano? Tudo bem. Então, o que vocês vão fazer agora? Vão pegar a apostila no página 85, né? Só para dar uma relembrada aí, ok? Sobre a prática do cinema. A gente começou a estudar aí um pouquinho a diferença entre o cinema e o teatro, né? No teatro a gente tem a plateia e ela acompanha a emoção do ator em tempo real, né? Tempo dinâmico, é muito dinâmico o teatro e a plateia acompanha tudo isso. Nossa, professor, mas o teatro também pode ser gravado? Sim, pode ser gravado, né? Mas as emoções reais, elas estão acontecendo no momento da apresentação do ator. Já o cinema, ele tem essa diferença, né? Você consegue editar esse vídeo e as emoções passadas para nós que estamos assistindo, ela é editada, não é um tempo real, não é, ao vivo e a cores, como diz o nosso queridíssimo Faustão, não é não, Faustão? É isso aí. Muito bem, galerinha, então essa foi a página 85, aí nós fomos lá para a página 86, né? A página 86, nós temos lá um pequeno rodapé sobre o William Shakespeare, né? Foi aí criador de várias peças. E tivemos aí também, aliás, nós temos aí no Shakespeare, Romeu e Julieta, que é muito famoso nos dias de hoje, até hoje, né? E aí a gente viu também esse personagem aqui, que é interpretado, ele interpreta aí o César, né? O nome desse ator aí é o Andy Serkis. Ele também interpreta o Sméagol, o Senhor dos Anéis, né? Então, as pessoas, né, os produtores lá do cinema, capta toda a atuação dele, né? E aí joga uma computação gráfica em cima e tem toda a característica do personagem que nós vimos, né, no cinema, mas é interpretado por esse personagem. E fizemos lá também a página 88, né, que foi as questões mural do conhecimento, né? Isso foi tudo na aula passada, de sexta-feira passada. Certo, galera? E aí nós paramos aqui na página 89 e fomos lá para a página 90. Certo? Página 90. Nós íamos fazer? Não. Por quê? Eu tinha que gravar um vídeo e como a gente está aí correndo aí para poder acabar essa apostila, né? E ir para a apostila número 2. Então a gente não vai gravar esse vídeo, a gente vai pular essa sessão. O que eu quero que vocês façam? Volte lá de novo. Eu quero só falar ainda, a gente falando de cinema e animação e tudo mais. O que nós vamos fazer? Quero que você pegue sua apostila e volte um pouco, tá? Volte um pouquinho aí, lá na página de número 68. Página de número 68. 68. Muito bem. Na página de número 68 a gente tem lá
do papel para as telas, desenho animado, né? E aí a gente tem aqui uma prática aqui que é muito conhecida, certo? Que dá aí a movimentação para o personagem, ok? Tudo bem? Volta para cá de novo. Essa prática, gente, ela foi utilizada, tá? Ela foi utilizada bem no começo da animação, dos desenhos animados, né? E como que os nossos queridíssimos desenhistas faziam? Depois vocês vão assistir um vídeo aí, eu vou colocar o link para vocês também, lá na plataforma, tá? E vocês vão acompanhar melhor como era e como é hoje toda essa questão do desenho animado, né? Mas, por exemplo, eles desenhavam aqui numa página a movimentação de um personagem. Então, ele com a mão aqui, certo? Na outra página do desenho, né? Vamos supor que aqui seja o meu caderno de desenho. Na outra página, eles desenhavam lá a mão um pouco mais movimentada. Na outra página, a mão um pouco mais movimentada. Na outra página, um pouco mais movimentada. E mais movimentada, e mais movimentada. Até chegar na cabeça, no cocorota, né? Como diz meu pai, no coco. Esta movimentação, tá? Essa movimentação era passada, né? Até chegar aqui, de uma forma rápida, tá? E aí nós tínhamos engasguei com a cebola. Nós tínhamos aí uma movimentação de um desenho, né? Ou seja, a animação de um desenho. Por isso que ele chama desenho animado. Por quê? Porque você deu vida para aquele desenho. Você deu ânimo, você deu alma para aquele desenho. Ele se movimenta, tá? E o nome do desenho animado vem disso. Beleza? Beleza? Isso eu não tinha falado para vocês ainda, que a gente pulou. Então, nós temos aqui na página, né? Nestas páginas aqui, essa brincadeira, né? Desenho animado aqui, ó. Vocês podem ver lá o personagem aqui, ele está numa pose, na outra ele está em outra pose, aqui ele está em outra pose, e é isso, era como se fosse uma folheada que ele pegasse aqui, ó. Tá? Mas o vídeo que eu vou colocar lá para vocês vão conseguir observar melhor, beleza, gente? Então, assim, ó, o que vocês vão fazer hoje aí? Vocês vão assistir os vídeos, né, que eu vou colocar para vocês. Sobre o desenho animado, beleza? Outro vídeo que eu vou colocar também, tá? De algumas diferenças, né? De algumas relações, algumas semelhanças entre o teatro e o cinema. E aí, vocês vão fazer um desenho para mim, tá? Sobre teatro, no caderno de desenho. Na semana passada, inclusive, até mostrei umas imagens para vocês, aliás, uma imagem para vocês, e o Vinícius até começou a desenhar isso em casa, aliás, isso lá na sala. Então é isso que vocês vão fazer aí, tá? Professor, mas o que que eu preciso fazer no teatro? Pesquise imagens, né? Como vocês que estão na sala, pense alguma coisa aí no palco, iluminação, pessoas atuando, pessoas assistindo, né? Toda a questão de cenário, pensem nisso também, beleza? Porque é muito importante. Então assistam os vídeos que eu estou colocando para vocês lá na plataforma, tá? No mural, melhor dizendo. E aí, quando vocês assistirem os vídeos, vocês comecem os desenhos. Ou o desenho. Outra coisa. Nas aulas anteriores, nós também fizemos lá atrás, capa de segundo bimestre, né? Tivemos lá o desenho da onomatopeia. Terminem também esse desenho, ok? Porque esse desenho vale nota para o boletim acompanhado da prova bimestral de vocês. Então, fiquem bem ligados nos desenhos, porque eles valem nota. Inclusive, esse do teatro que vocês vão fazer hoje também. Ok, galera? Certo? Qualquer dúvida, me procurem. Ou procurem a Estela, que ela manda perguntinha para mim e eu respondo para vocês aí pelo WhatsApp. Beleza? Tchau, galera. Até a próxima.